Bom, meninas, eu já posicionei as bebês aqui, né? Ali, deitadinha no fundo, dormindo, tá a Emily, minha filhadinha. E eu cobri elas aqui porque tá frio, né? Como eu disse pra vocês, mudou o tempo, então é uma troca dupla na mudança do tempo, de temperatura. Bom, vou mostrar pra vocês o que as meninas vão usar. A Larissa vai usar esse body branquinho, com essa flor que eu acho muito linda, por baixo. Essa meinha é muito fofa, que é bem delicadinha, gente, pra ela. Às vezes dá pra vocês verem, por causa da luz, né? E esse macacão que é muito, muito lindo de plush. Muito lindo, que tem esse ursinho muito fofo e delicado aqui. A Melissa... Ah, e a Larissa vai pôr, acho que essa faixa no cabelo também. Larissa vai pôr essa faixinha no cabelo, ok? A Melissa vai usar essa meinha. Vocês conseguirem ver por causa da claridade. Vai usar essa faixa também. Essa aqui foi eu que fiz, tá, gente? Feita encomenda. Esse body, que eu acho muito, muito lindo. Gente, olha o bumbum desse body. Que tudo, gente, bordado. E vai estar colocando também esse macacão aqui em rosa, que eu super amo, porque é muito, muito lindo. Ó. Rosa com detalhe de florzinha, tá vendo? Então, vamos começar a trocar essas princesas. Vou começar pela Larissa. Vamos tirar a mantinha, né? E vamos começar pela Larissa. Bom, a Laricinha tá pronta, gente, ó, que coisa mais linda, ó. E da mamãe, olha só, que bebê gostoso, gente, olha, como a mamãe ama muito. Olha, a mamãe ama muito esse nenenzinho da mamãe, mamãe ama muito, é muito gostosa. Agora vamos pôr ela aqui, vamos mudar a Melissa de lugar. Pronto, vou trocar e vamos pôr ela ali. Depois a gente pega uma pepeta bem linda combinando com a roupinha, tá bom? Agora que eu colei o todos os petos, dá pra pôr, né, gente? Vamos começar a trocar ela, então. Melissa também tá linda. Ó, toda princesa, toda linda, totalmente pronta. Que é a coisa mais linda, gente. Agora passar um perfume nessas duas. E eu vou deixar a fotinho no final do vídeo, tá bom? Elas com as chupetas. Já volto finalizando o vídeo pra vocês. Vizinho delas pra vocês. Melissa, Larissa e Emily, tá bom? Um super beijo. Amei gravar esse vídeo, essa troquinha dupla num dia de frio pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. E quem quer beijinho, deixa aí nos comentários, tá bom? Próximo vídeo eu mando pra vocês, tá bom? Um super beijo meu, da Mel, da Lari, da Camila e da Emily pra vocês. Tchau e até os próximos vídeos. Tchau, meninas!